Então hoje vai ser desafio do freestyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Pega a bola. Pegou a bola. É só isso, pega a bola, duas voltas. Vai, cada um tem uma chance. Eu faço tudo, vai. Eu vou se errar, perder. Vai, vai, vai. Vai, outra chance. Vai, outra chance. Vai. É mó fácil. Assim, ó. Vai, vai. Vai.